Foi. Oi, galerinha. É isso aí. Meu nome é Danilo. Eu estou aqui na casa de André para mostrar o azulão bigode grosso. É isso aí, galera. Olha o bigode grosso aí, sendo apresentado pelo nosso querido Danilo, o mais novo youtuber. Vai lá no canal dele, se inscreve, dá um joinha, tá? Mais alguma coisa, Danilo? Claro, clica no joinha e clica no botão que vai ter todas as aventuras. Se inscreve no canal. Se inscreve no canal. Se inscreve no canal. Claro que você vai se inscrever, né? Que o nosso canal é super incrível. É isso aí, galera. Valeu. Mais um vídeo do nosso querido Danilo apresentando o Bigode Grosso. Vamos lá, bigodinho. Uau! Show de bola! Dá um like aí, pessoal! Dá um like!